Toda essa coisa. Chega essa casa para desempregar. Já está, já está. Só para fazer um vídeo. Estamos aqui bem castigos. Percebi que isto esta semana. Em vez de comprar uma. Acho que as características é igual, faz igual na GoPro. Não deve deixar. Achei que não posso falar, mas é aqui. Dentro da Europa, já paguei. Sim. O material vem é. Vem de bom de tal, vai demorar mais tempo. Sim, sim. Trazer mais, hein? Já em Star Wars, já bem. Já para mais uns pauzinhos, não? Não! Tá bom, como é que vai? Pronto, olha, o pai está aqui. O pai veio aqui mais a mãe. Hoje é o aniversário do grupo, o pai faz as caminhadas. Olha, viemos, era para ser à serra, mas entretanto eu recolho o prazer. Temos aqui uma casa. É o controle das adegas. É em cima. Por isso que eu deixo que isto está a meter a padeira. Dá para dar. Isto ainda está. Isto ainda está. Isto é fazer um pouco. Casa França. Fixe. Telefonei a Diga. Ainda não almoçamos, já são 5 horas. Já são 5 horas e ainda não almoçamos. O barril. Muito vinho, já cortei no barrilho destes. Sim. Já me diria um barrilho deste. Pois. Um barrilho isto. A cortá-los. Cortá-lo lá, não? Antes a gente fazia, para vinho mesmo. Agora que a gente apanha, ué, mata-nos. É só. Isto é o funilho. O funilho para deitar dentro da cartola. Mesmo. Fica mesmo por cima da cartola. Apoiadas. Fica mesmo por cima da cartola, tem apoiado. Como é a bolada, fica aqui, pessoal. Vai com o barrilho, deita em cima, vira ao contrário. Isto é um barzinho. Ah, está fechado. As medidas. Eu não tinha um boiado. Não, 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 não.
Não gostas de galinhas? Olha, a galinha caseira é muito boa. Eu gosto de comer.